Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Vamos começar aqui já mostrar aqui aonde Daniel vende plantas quando não tá gravando. Vamos começar já aqui com essas orquídeas. Orquídea bacana demais. Temos diversas plantas. Cacto. Comigo ninguém pode. Temos bastante plantinha diferente. Aqui é onde a gente fica quando a gente não está fazendo vídeo. Temos planta carnívora. Temos planta de todos os modelos, bastante suculenta diferente. Essas são nos potinhos pequeno número 3. Olha que espetáculo. Suculenta com um pote maior. Essas no pote maior são nos valores de R$ 8, as pequenininhas no valor de R$ 3 cada. Deixa aí no comentário aí na sua cidade se o preço é assim ou mais alto, mais baixo. Deixa aí pra gente. Tem um cacto a partir de R$ 7, o cacto monstro, muito bonito. Suculentas muito bonita mesmo. Cacto R$ 7. Comigo ninguém pode. Tá R$ 12. Bacana demais o tamanho. Lembrando que eu tirei o áudio original porque é muito barulho na rua. E é uma gravação. Um colar de rubi. Bacana demais. Também valor muito bom, R$ 8. Essa belezura tá R$ 4. As orquídeas, quer saber o preço? Opa, R$ 20. Samambaia, são plantas lindas mesmo. Espada de São Jorge, R$ 20 em pote grande. Diversidade. Temos muda de couve, R$ 3 cada mudinha. Temos muitas plantas bacanas. Somente para a gente interagir. Você que gosta de plantinhas também, deixa aí nos comentários para a gente qual o valor das plantas que você compra aí na sua região. Renda portuguesa, R$ 23. Diversas qualidades de planta mesmo. Temos as avencas também, R$ 23. 7 ervas, quem não gosta de 7 ervas? 17 pimenta, o álcool para passar aí para fazer a higienização das mãos. Temos substrato pronto, 0,5 kg, 500 gramas, a partir de R$ 5. Essa belezura aí, planta muito bonita mesmo. E aqui onde a gente fica, quando a gente não está fazendo vídeo aqui tudo, a gente está vendendo umas plantinhas. É a forma da gente sobreviver, certo? Então esse foi o vídeo que eu queria trazer para vocês hoje. Muito obrigado a todos. Quem ficou até agora só tem a agradecer. Esse é o trevo roxo, bacana demais. Põe umas florzinhas amarelas, muito bom mesmo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Abraço.